Impossível, eu sou Tom Cruise. 007 é o bonde. Quem vai te levar pra casa com chofer que te conduz pra poder ver. DG5 é putaria, né? São os quatro caras que a bandida se amarra. São os quatro caras que a bandida se amarra. Jogador, empresário, artista e o dono da quebrada. E o dono da quebrada. E o dono da quebrada. Então deixa ela. Deixa ela, para de cuidar da porra da vida dela. Deixa ela vir com o DJ Guga pra poder dar a xereca. Pra poder dar a xereca, pra poder dar a xereca. Pra poder dar a xereca. Vários vieram a milhão e votaram a 10 milhão. Vários vieram a milhão e votaram a 10 milhão. Sabe por quê? Ela só dá pra patrão. Ela só dá pra patrão. Tá maluco? Agora ela quem tá tocando é o GG5. Chegou a hora das mulheres suarem a xereca, hein? Vai começar a jogação de xota no baile, porra! São os quatro caras que a bandida se amarra. São os quatro caras que a bandida se amarra. Jogador, empresário, artista e o dono da quebrada. E o dono da quebrada. E o dono da quebrada. Então deixa ela. Deixa ela. Para de cuidar da porra da vida dela. Deixa ela vir com o DJ Guga pra poder dar a xereca. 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 Vários vieram a milhão e votaram a 10 milhão. Vários vieram a milhão e votaram a 10 milhão. Sabe por quê? Ela só dá pra patrão. Ela só dá pra patrão. Tá maluco? Agora quem tá tocando é o DJ5. Chegou a hora das mulheres suarem a xereca, hein? Vai começar a jogação de xota no baile, porra!